Ah, como é bom se aconchegar confortavelmente nesse friozinho, né, gente? E a loja Miro Bordados está preparada para te aquecer com muita qualidade e preço baixo. Olha só essa manta de microfibra casal padrão. Continua a promoção, hein? Só R$ 24,90. E tem também colchas lindas padrão, Queen e King, R$ 39,90 cada. E tem também travesseiro super aconchegante de fibra mista, super confortável, só R$ 10,90. Miro Bordados, muito conforto, qualidade e preço baixo pra você. Aqui na Amador Bueno 491, ao lado do INSS. Não esquece, hein?